porque senão eu não consigo entrar com o móvel. Tá forçando o próximo assim. Primeiro aqui. 10 segundos. Vê assim, ó. Com os dois tiques, tinha um vento, eu subi assim gostosinho assim. Olha que eu peguei uma altura, bicho, vem assim. Que os mistérios, né, que acontece que não dá pra explicar. Não, meu, é o vento, aqui é um lugar desgraçado, cara. E se você tá muito baixo, aí ferrou. Entendi. Dizem isso com o Rob King. Isso aí vai dar diferença poder de lado. Ó. Você não consegue ver a lâmpada do outro lado. Ó, tá vendo? É, amarela. Amarela é ruim. Olha lá. É. Eu lembro que na entrada. Eu botou uma seta, né? Embaixo. Qualquer coisa podia colocar assim, ó. Desvio à direita, 50 metros. Não dá pra fazer corrida assim? Pior que dá. Podia colocar até uma mensagem assim, ó. Durante o dia. Acabou, o avião, né? Acabou o avião? Não tem mais ninguém com FM. Não. Aí, FM não. Aqui já é. Tem umas lojas de roupa lá, que vende camisa, assim, gravata, pendura, Era ali virou fotografia. Estudava no Santana, meu pai dava dinheiro de aí. Né? Acho que alguma coisa aconteceu. Sério mesmo? Na Salete tem uma loja de aeromodelos.